procurado a felicidade, só encontrei a maldade, grande decepção. Mas agora encontrei a esperança que precisava. Em meu peito brotou a alegria que eu procurava, esperança de paz. Sei que só Ele é que traz pro meu coração esperança de paz. Sei que só Ele é que traz pro meu coração. De paz. Olá pessoal, estamos de volta com mais um programa Fazendo Esperança. E você que nos acompanha toda semana, sabe que a Fazenda da Esperança é uma comunidade que acolhe dependentes químicos e pessoas que carregam consigo outros vícios que as impedem de manter o equilíbrio e viver em sobriedade. E esse, Lucas, é o nosso programa, nosso assunto de hoje, não é mesmo? É verdade, Maurício. Nestes mais de 40 anos, quase 100 mil pessoas já passaram por nossas comunidades masculinas e femininas nos 26 países onde nós estamos. Alguns se recuperaram e decidiram permanecer. Outros terminaram a sua caminhada de recuperação e voltaram à sociedade e reconstruíram suas famílias. Outros ainda retomam sua vida na sociedade e decidem espalhar o carisma da esperança onde estão, como é o caso do nosso convidado de hoje, o Júlio Conceição, que atualmente vive em Ibiporã, no Paraná, e desenvolve diversas atividades com pessoas que buscam uma vida nova. Maurício, eu vou ali receber ele, porque com certeza nós vamos ter muito assunto para poder escutar hoje. Júlio, seja bem-vindo ao nosso estúdio, muito obrigado pela sua visita. Seja bem-vindo, meu irmão. É sempre bom a gente receber ex-acolhidos da Fazenda da Esperança aqui, né, Lucas? É isso mesmo. Júlio, muito obrigado pela sua participação aqui conosco. E já para a gente dar início, comece se apresentando para nós. Olá, bom, para mim é uma alegria poder estar aqui com vocês, né? Poder também divulgar e levar a esperança aí maravilhosa dentro desses que você falou, 100 mil. Dou graças a Deus de ter sido um escolhido, né? Também não para viver essa experiência na fazenda, mas para levar. Como vocês já me apresentaram, sou o Júlio Conceição, né? Hoje eu sou terapeuta, mentor em dependência química. Decidi que na minha experiência eu encontrei algo que era um tesouro e resolvi levar para outros, né? Essa esperança. Que bom, Júlio. Vamos puxar então esse fio de ouro de onde tudo começou. Você se recuperou na Fazenda da Esperança, em que ano foi? Bom, cheguei na Fazenda dia 11 de janeiro de 2005. Confesso a vocês que a princípio eu não acreditava mais em mim, né? Tinha 27 anos, vivi dores muito grandes em relação antes de ir para a Fazenda. Conheci o Padre Cláudio Romano, onde é o nome da Fazenda Esperança lá de Ibiporã, que me falou desse trabalho da Fazenda Esperança. Então eu fui. Foi um desafio, né, ir para a Fazenda. Não foi fácil. Arrumei minha mala 11 vezes para ir embora. Mas com 27 anos foi a primeira coisa que eu concluí na minha vida. Eu fiz meu ano na Fazenda de Toledo, no Paraná, a qual eu tenho um carinho imenso pela essa comunidade de lá. O que foi que mais te tocou nessa experiência da Fazenda? O que ficou mais forte, que fez você, de fato, chegar nesse ponto que você está hoje? Bom, aquilo que eu sempre falo, né? Devolver a pessoa a ela, né? Eu acho que isso que a Fazenda fez, ela me devolveu a mim mesmo. Então eu tenho uma frase que eu gosto muito, que só quem ama é capaz de enxergar no outro aquilo que ele nem sabe o que tem. Então eu não sabia o meu potencial, eu tinha crenças limitantes em relação a mim, ao que eu podia fazer, ao que eu podia realizar. E a Fazenda, aos poucos, foi abrindo esse horizonte, né? Onde eu pude enxergar e falar, poxa, eu posso mais que isso, né? Porque parar de usar droga a princípio foi fácil. Fiquei um ano dentro da comunidade, né?
Então eu falo que dentro da unidade da fazenda eu comecei esse processo de tratamento, mas a minha recuperação partiu a partir do momento que eu saí da unidade para fora, né? E aproveitando que você está falando isso, Júlio, tem tanta gente acompanhando a gente hoje, né? Sobretudo os nossos acolhidos que estão aí na fazenda. E legal você dizer que foi difícil essa sua caminhada na fazenda, né? Teve as vontades de ir embora, mas a perseverança te trouxe até o dia de hoje aqui, né? Então eu voltei o Júlio, cheio de defeitos de caráter, com várias rupturas emocionais, físicas, familiares. E é o ponto que eu fui me curando nesse processo e eu tive muito apoio, graças a Deus, porque na época a minha família, a própria comunidade, a sociedade, o Padre Cláudio na época me acolheu dentro da comunidade da igreja, onde eu pude fazer leitura, iniciei o grupo Esperança Viva, onde eu fui coordenador 8 anos, decidi que precisava ir além, falei, não, eu quero uma unidade da Fazenda Esperança aqui na minha cidade. Então iniciamos todo esse processo e o legal porque durante 2, 3 anos eu tive muita dificuldade porque existia dentro de mim um Júlio de 16 anos de droga, eu usei dos 9 aos 27. E não é que um ano da Fazenda ia mudar toda essa realidade, porque eu olhava para minha história. Inclusive eu falo sobre isso, a sobriedade que dói. Quando eu me vi sóbrio pela primeira vez, doeu. Porque eu olhava para dentro de mim e eu não tinha construído nada. Eu tinha perdido um relacionamento com a minha família, um relacionamento com a minha comunidade. Eu não tinha construído referências para a minha vida. Então é como você iniciar a sua vida do zero. Não do zero, mas eu digo assim, que eu tive que me preparar para poder olhar, poxa, agora eu preciso decidir um caminho, para onde eu quero ir, né? E eu fui buscar muita ajuda, bati na porta de muita gente, fiz muitos cursos, participei de muitos congressos, eu continuei o tratamento, né? Quer dizer, eu continuei a recuperação, né? Que bom, Júlio, que na sua fala, na sua experiência, você está colocando várias ferramentas, não é isso, Lucas, que te ajudaram nesse processo fora da fazenda. Então eu queria, você falou dessas dificuldades que você encontrou nesse recomeço fora. Para você, qual foi a dificuldade assim, que mais te custou para enfrentar fora? Alguns dizem que é o preconceito, outros é olhar o passado, o arrependimento, enfim, sentimento de culpa. Para você, o que foi e como a experiência da fazenda de aí te ajudou nesse momento para você superar? Olha, uma coisa que eu gosto que é prático para nós é a palavra. Então é um exercício diário e a palavra, ela me impulsiona nesse sentido. Poxa, amanhã eu quero fazer um pouquinho melhor, entende? Então, às vezes a gente quer, eu vejo que a gente vive às vezes essa depressão do passado, né? De voltar, poxa, essa vozinha dizendo assim, mas você não é capaz, olha só o que você fez, olha quantas pessoas você pôs na droga, olha tudo isso. Então você tem que deixar esse passado porque eu não vou conseguir voltar lá e resolver isso. Então, o momento presente é muito importante. E às vezes a gente vive uma ansiedade muito grande de querer viver o futuro. Porque eu quero conquistar, eu quero ter. E o padre falou na missa esses dias, poxa, se a gente colocar a nossa vida nas coisas, as coisas nos passam, né? Então, a nossa experiência tem que ser com ele, né? Porque só assim nós vamos estar livre, né? A gente sabe que você, Júlio, usa muito as redes sociais também para levar essa mensagem. Então conta um pouco para nós, como é que você também faz isso se espalhar nas redes sociais e se você tem frutos daí, desse relacionamento que você leva lá? Bom, primeiro é um desafio, né? Toda vez que a gente vem aqui falar da nossa experiência e hoje na rede social que é tão aberta, né? Você vai colher os dois lados, né? Então você vai colher o lado de pessoas que vão dar um feedback positivo. Poxa, vi em você uma experiência, vi você uma esperança, né? Mas também tem o outro lado, de descredibilidade, de preconceito, existe tudo. Só que, lembra, voltando naquele ponto que eu falo, a gente tem que estar muito livre de quem somos, para onde queremos ir. Então, eu usei e uso as redes sociais, hoje eu faço podcast, faço tantas coisas, faço live, justamente para dizer isso que eu estou dizendo para vocês. É possível porque eu não acreditava em mim, a minha família já não acreditava mais em mim, né? A minha sociedade já não acreditava mais em mim, então quando eu fui para a fazenda, eu voltei a acreditar em mim. Então eu quero mostrar para esses jovens, para essas famílias, que existe um caminho, que existe possibilidade. Então essa fala minha hoje, ela é muito, muito gratuita.
ela é num amor imenso, porque eu acho que só através desse amor gratuito que a gente vai conseguir atrair. Então, nada de muito profissional. Às vezes eu pego o celular, ó, eu quero falar aquilo que está no meu coração. Agora, nada planejado, nada escrito, entende? Para ser essa coisa livre mesmo. E tem chegado, a partir desses momentos das redes sociais, tem chegado a muitas famílias que têm pedido ajuda. Que ferramenta possível, né? Que ferramenta muito boa, né, Maurício, Júlio, usar as redes sociais também para espalhar esperança, que é o caso que também nós aqui na Fazenda estamos utilizando, sobretudo agora, né? Aí chegando na sua casa, chegando na sua fazenda, também levando tanta mensagem boa, que conversa boa hoje, que a gente pode ter o testemunho de um ex que passou entre nós e que continua espalhando esperança. Júlio, queria agradecer a sua presença por ter vindo lá do Paraná aqui para os nossos estúdios em Guaratinguetá para partilhar sua história e que Deus continue sempre iluminando seus passos para que você continue sendo luz também na vida de tantas pessoas. Nós vamos para um rápido intervalo e a gente volta já já. Vem e segue-me, toma tua cruz e segue-me. Vem e segue-me, toma tua cruz e segue-me. Alô, maninho, quero falar com você. Esse chamado lhe propõe uma missão. Você já fez experiência na fiel. Outras pessoas estão pedindo a sua mão. Do outro lado tem alguém a lhe chamar. Fortaleça sua fé com o Terço Soneca de São Bento e Nossa Senhora Aparecida. Esse terço foi especialmente pensado para você não se perder enquanto reza. Adquira agora mesmo. Voltamos com o programa Fazendo Esperança. Hoje a gente recebe nosso ex-acolhido, Júlio Conceição, que veio do Paraná para conversar conosco aqui no estúdio. Daqui a pouquinho a gente continua nosso bate-papo com ele, porque agora chegou o momento de refletirmos a palavra do dia. Vamos assistir a reflexão de um dos nossos acolhidos. Eu queria refletir essa palavra do dia de hoje, que é ir além da dor, vivendo a esperança. Nessa palavra, acabo sentindo de, sabe, que eu vivi uma dor aqui dentro da fazenda, com meus 3 meses de fazenda. A minha mãe faleceu. Atualmente estou aqui na água sanitária, mas eu vivi essa experiência do falecimento da minha mãe quando eu estava com os 3 meses lá no setor da Barbosa. Eu fui no velório, enterrei ela. E senti de voltar para mim melhorar assim, a minha pessoa, né, ter uma experiência de vida melhor. E estou aqui fazendo essa experiência de tá bem, né, que minha mãe sempre queria meu bem, né, de recuperar dessa doença, dessas drogas, né. E graças a Deus eu estou bem, estou me sentindo bem, sabe. E assim, eu sei que minha mãe está num lugar que ela está bem, sabe? Está vendo o meu bem. Estou terminando minha caminhada agora em fevereiro, dia 4 de fevereiro, sabe? E pretendo voltar para poder fazer um voluntariado. A matéria de hoje traz uma reflexão sobre o papel do ex-acolhido da Fazenda da Esperança. É o que você vai conferir agora. Dia 28 de janeiro, nós comemoramos aqui, na Fazenda da Esperança, o Dia do Ex. Aquele
ou aquela que já passou pela fazenda, ganhou uma nova vida e agora está levando esperança ao mundo. Nós estamos aqui na primeira fazenda, o Centro Masculino em Guaratinguetá, São Paulo. O responsável daqui é Tito. Tito, conta pra gente como era a tua vida antes da fazenda e agora como voluntário, né? Tive 17 anos de dependência química. Como começou? Então, começou por curiosidade na faculdade. E ali começou uma perdição na minha vida, né? Eu vi minha família sendo destruída, meus pais sofrendo, meu irmão se afastando, né? Então ali eu falei, olha, eu estou perdendo tudo que eu tenho e eu não consigo parar. E aí verdadeiramente eu cheguei em casa um dia de manhã e falei, olha, ou vocês me ajudam ou eu vou usar até morrer. Tito chegou à fazenda com o intuito de ficar o tempo para resolver seus problemas lá fora e novamente ficar bem com sua família. Mas aí foi onde eu conheci, né? Comecei a fazer experiências com a palavra, li aquele livro É Proibido Frear e aquilo me motivou, as experiências do livro. E ali foi dando uma vontade de me doar, uma vontade de fazer aquilo que eu faço hoje. Você lembra qual foi a primeira experiência concreta que você fez e que te marcou e te deu força para continuar? Lembro. A palavra era conheceis a verdade e a verdade vos libertará. E foi aonde eu resolvi escrever uma carta para minha mãe, contando todos os problemas, todas as mentiras, todas as falcatruas, tudo. E foi aonde eu recebi o fruto no dia da minha primeira visita. E aonde eu recebi um abraço, recebi o perdão. E aquilo dali eu falei, olha, é isso que me motiva. Depois de concluir seu ano, fez uma experiência em casa e voltou para a fazenda. E aí depois voltei, fiz experiência como padrinho da Oasis, depois em Parelheiros, depois Iguape. De Iguape, Tito veio para o Centro Masculino. Aqui é uma experiência também única que está sendo, tá? São 135 acolhidos, onde exige viver experiência concreta, diária, do Evangelho. É verdadeiramente o que me realiza. Tafarel é outro ex que teve seu verdadeiro encontro com Deus na fazenda de Iguape, quando Tito era responsável lá. Mas ele também sofreu muito com as drogas. Eu conheci a droga muito cedo, né? Com 15 anos de idade, né? Tive uma vida muito desregrada. E com isso veio um uso contínuo, né? Durante muito tempo, foi 17 anos. Tafarel casou-se, teve filhos, mas continuou nas drogas. Eu trabalhava para usar, uma coisa que eu não consegui parar sozinho. Mas isso com a família já destruída, né? Então com isso eu quis resgatar. Através de um casal amigo, Tafarel conheceu o Jeve de sua cidade. Então eu participei de 2, 3 reuniões e decidi dar meu sim em 2017. Foi quando eu me inseri na fazenda, mas eu acabei não concluindo meu ano. Por quê? Fui para casa porque só conquistado a família. Retomei a minha vida com a família, mas automaticamente em 2019 eu acabei ficando em situação de rua. Né? Eu saí da minha cidade e fui fazer o uso e fiquei, né, 17 dias longe de casa. E foi quando eu cheguei na fazenda, a pé, caminhando, né, em 2019, cheguei na fazenda das Pedrinhas e fui acolhido pelo Júnior. E minha família não sabia onde eu estava, já fazia 17 dias que eu estava sumindo de casa. Os últimos 6 meses de sua recuperação foram na fazenda de Colatina, no Espírito Santo. Voltou para casa, continuou sua vida com a família, mas teve outra recaída. Que foi quando eu fiz meu recomeço em Iguape, com o Tito, né, que me acolheu realmente num momento assim, de muita dor. Né, que eu fiz um recomeço de 3 meses e o Tito me apresentou realmente assim, concreto, viver a palavra. E veio no meu coração de doar minha vida para a obra. Né, então hoje eu estou como voluntário aqui no Centro Masculino. Né, realmente é assim, uma coisa que me encanta, né, de ter os meninos hoje por perto, de poder contar essa experiência para ele, que tem a dor, mas se você realmente vive a palavra, a dor vai embora. A experiência que ele viveu e que deixou clara sua adoração para a Fazenda da Esperança
foi a visita de sua mãe e seus filhos, já que em seu ano de recuperação nunca tinha recebido visita. De almoçar conosco, participar da adoração, da missa, né, e de ir na Casa Trindade junto com os outros padrinhos, e eu olhar dentro do olho dela e falar: hoje aqui é a minha casa, né, hoje é muito bom te receber aqui. E estava no Evangelho sobre aquela, os amigos que abrem o telhado e descem a maca sobre, né, o altar, né? E ela contou essa experiência, que realmente hoje meu filho foi carregado pela maca. Levaram ele até a fazenda, mas hoje é quem carrega a maca, é meu filho. E ela falou: eu realmente experimentei aquilo que meu filho vive, estar perto daqueles iguais a ele, que hoje ele ajuda. Eu conquistei a minha família, mas através da palavra. Essa doação ao outro é muito forte também para as mulheres. Rosana veio para a Fazenda da Esperança através da comunidade pelas mãos de Maria. Ela chegou grávida depois de perder dois filhos para o conselho tutelar. Aí eu cheguei aqui no dia 4 de novembro e dia 16 meu filho nasceu. Então eu perseverei. E o fruto muito bom que eu tenho na minha vida foi passar esse um ano. Fiz a minha recuperação, estou com o meu Ítalo. Graças a Deus, fui para casa, fiz a minha experiência em casa, mas o chamado já estava muito forte no meu coração. Volta. Volta, que sem a fazenda você não é nada. Tive muitas oportunidades de arrumar um serviço, ficar lá, arrumar uma casa, ter meus outros filhos que estão lá me esperando de volta. Mas eles mesmos falaram: mãe, volta. A gente te apoia e agora estou fazendo esse voluntariado com o meu filho. O Ítalo, ele nasceu aqui na fazenda, ele fez um aninho, ele tem um ano e dois meses, ele nasceu aqui. E eu sou muito feliz por estar com ele aqui, sou muito grata à fazenda. E ele ama a fazenda. Estou muito bem, estou muito feliz. Dando a vida por elas e fazendo o que o dia fizeram por mim. Cristina também vive na casa de triagem feminina nos Pilões, em Guaratinguetá, São Paulo. Foi transformador. Vivi tudo que eu nunca achei que viria. Eu me enxerguei com os meus erros, com os meus pecados. Eu entendi o que me fazia mal. Eu aprendi a amar aquele que me fazia mal, aquele que me abusou. As faltas que eu tinha, eu entendi a fuga que eu tinha que ter. Depois disso, Cristina voltou para casa, onde fez uma experiência com sua família, mas voltou para a fazenda. Aqui me completa, aqui tem uma alegria que não passa. Aqui eu posso amar aquele que vem cheio de consequências do mundo, consequências dos nossos feitos, né, da nossa drogadição. E quando eu consigo amar, seja ela por um dia, por dois dias, hoje eu estou fazendo experiência nos Pilões, que é triagem, essa alegria que eu quero ter. É por isso que eu estou aqui hoje, por isso que eu terminei meu ano, fiz minha experiência em casa e voltei. Eu entendi aqui o mistério da fé na fazenda. Eu entendi que o Deus que eu enxergo aqui, o Deus que tem aqui, eu tenho lá fora, mas aquilo é muito concreto para mim. E para a minha vida é muito importante as coisas serem concretas. Lá fora eu tenho vontade de mostrar para o mundo o quanto isso é importante. Tenho minha família de sangue, mas essa família aqui é de Deus. Foi Deus que me deu. E eu não nego nada de Deus, claro. E lutar com elas. Se for para chorar junto, eu vou chorar. Se eu não tiver uma palavra, eu vou estar do lado. Vamos trabalhar junto, vamos amar junto, vou rezar junto. É assim que a gente vive. E assim tem funcionado. Funciona para mim? Por que não para o outro, né? Essa esperança que é Jesus, nós vivemos aqui, na Fazenda da Esperança. E sempre levamos ao mundo, para que mais e mais pessoas encontrem o verdadeiro sentido da vida. Maurício, o programa de hoje, muito conteúdo bom, mas está chegando ao fim. Queria que a gente pudesse se aproximar novamente aqui do Júlio. Júlio, nós agradecemos novamente a sua visita. Obrigada por ter vindo até aqui e partilhar tanta esperança com cada um de nós. E também queremos agradecer a você que nos assiste toda semana, seja pela televisão ou pela internet. E só queria reforçar que a Fazenda realmente transforma a vida de milhares de pessoas, como a minha, a do Júlio, porque existe uma colaboração fiel da família dos embaixadores.
Então, se você ainda não faz parte, cadastre-se e colabore com a quantia que você puder. Na semana que vem, temos mais programa Fazendo Esperança. Então, nos despedimos. Até lá! Como o vento, rio que nunca para, brilha mais que o sol, mais que tudo nova, doce primavera, páginas de ouro, onde é escrita a paz que une o mundo e a me deu outra realidade. Me deparei com a verdade, caminho de salvação. O mundo continua sendo o mesmo, mas eu conheço o segredo: amar a cada irmão, amar a cada irmão.